Pessoal, quem fala daí, estamos com mais um vídeo. Já que eu vim gravar mostrando a fogueira de São Pedro montada aí, como vocês podem ver. A última fogueira do ano 2023, agora só ano que vem. Aí linha de agaroba, troncão grosso de um lado do outro. Esses para fazer o pé da fogueira, é lama aí. E tem uns aí no chão. As cascas ali também para botar. Olha o tempo como é que tá aí. Tá nublado, o sol abriu agora. Tá subindo umas barras de chuva. Mas não, afinal, se chover, pelo menos, se tiver toda molhada, talvez até para acender, se não acender amanhã. Vou mostrar outra fogueira ali. Olha a outra fogueira aí, também já tá pronta. Tem uns troncão grosso aí, as pontas finas aí. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa seu like, tchau. Foi, gente, fui. Foi mais um vídeo e aguarde de noite que eu vou gravar soltando fogos.